Cartito! E bem-vindo a mais um episódio de Cartito! Do melhor jogo do Homem-Aranha do nosso bairro aqui. Do bairro, o parceiro do bairro, o Homem-Aranha Sem Limites. O amigão da vizinhança. Cara, cada um tem um slogan, né? O Homem-Aranha é o amigão da vizinhança. Eu sou o Matheus Canella do humor que denigre e machuca. É verdade. E você é o Wilson do quê? Você tem um slogan? Da saga Vinete que não posta vídeo, sei lá. Não, a gente precisa inventar um slogan pra você. Ah, no meu Instagram tá, eu grito muito nos YouTube. Bom, é bom. É já esse. Não precisa mais inventar, isso tá ótimo. Deixa eu mudar essa porra aqui que a câmera tá uma merda. Agora tá top. Ok. Calma aí. No way. Ah, tá certo. Qual é a minha missão? Aqui. Totes Collect, Race Medals. Tava Jojá. City Events. O que eu preciso fazer? Eu preciso fazer uma corrida e fazer um evento da cidade. Ok. Ok. Não entendi. Afinal, eu estava boiando. É, tá vendo esses negocinhos roxos na. Estava aqui falando com os meus botões. Oh, yes. O que, que é? Eu tenho que fazer esses menizinhos aqui, ó. Que isso? Ah, é uma corridinha que eu faço, porque pra abrir a próxima missão eu preciso fazer uma missãozinha extra, sabe? Entendi. Isso é meio merda, na verdade. Gol. Só porque o jogo é curto, então eles tiveram que inventar uns menizinhos, né, pra ocupar mais a gente. Ah, pode crer. Então é dessas daqui. Um franguinho na panela. Nossa, hein? Você tá com fome? Nossa, eu estou, viu? Tá mesmo? Mas já? Hã? Já tá com fome? Não, mas é que eu como tal qual uma garota francesa, né? Eu como em migalhas. O Wilson já chega igual um pedreiro que bateu uma laje. Não é? É. Tô mentindo? O menino come? Muito top, eu sou doce. Caralho. E meiga. É que eu venho aqui e o Wilson faz franguinho na panela pra gente. E quando você acorda, você chega na cozinha, eu tô cozinhando pra você só de avental. Nossa, sim, sim, apenas sim. De avental. É, com a bundinha. Sim. Rechonchuda dele, olha pra mim. Aí eu chego por trás dele assim, sabe? Vou com a mão aqui entre os ombros e falo, oi, meu amor. Aí ele fala assim, ai, que bom que você acordou. Né, Wilson? Ah, não, é, mais ou menos. Mas você esqueceu da melhor parte. O quê? Que daí eu canto. Tem franguinho na panela. Sim, sim, eu vou botar a música. Cadê o musicão? Ô, musicão bom. Obrigado a pessoa que inventou a música que tem franguinho. Olha, tá o Amin Carter aberto no meu celular aqui. Do último episódio. Franguinho na panela. Mas eu boto a franguinho na panela normal. Da hora que eu fiz, puta que pariu. Franguinho na panela normal ou franguinho na panela chipudem? Hã? O franguinho na panela normal é do Tião Carreira e Pardinho. Ah, sim. E tem a do César e Paulinho, que é o franguinho na panela chipudem. Não, original. Tá. Caralho, o Tião Carreira tinha um bigode muito foda. É isso daí, né? Ó o flag. Faz muito não dá flag, né? Talvez dê, né? Porque o estúdio registra só... Põe na parte do franguinho na panela, vai direto. Eu não aí. Sei qual é. Pão com mortadela. Olha. Olha que legal que eu tô fazendo, olha que legal, olha que legal. Desce aí. Homem-Aranha pistola. Caralho, ele tá muito pistola. Ai. Volta lá, volta lá. Os caras correndo louco na rua. É. Não tem prédio aqui perto, droga. Cadê o franguinho na panela? Cadê? Eu quero franguinho na panela. Tá. De chinelo. Cadê o chinelo? Lá. Filha da puta, fala, ô Tião Carreira e Pardinho. Porra, que viado. Ai, que gostoso. Ai, que maravilha. Né? É isso, exatamente isso. Abraço pro fã clube do Tião Carreira e Pardinho. Tem franguinho na Sério, panela. Olha o bigode do Tião Carreira. Oh, caralho, que bigode perdeu, de hein? Respeito, mano. Vontade de beijar a boca do Tião Carreira. Pra sentir o bigode fazendo... Sim, chupar bigode esse bigode show aí. Bom demais. É outra corrida? Franguinho na panela. Ah, eu vou fazer mais pra que daí depois eu não preciso fazer, né? Ah, tá.
Sabe, quando a próxima missão pedir 3, eu já fiz uma já. Entendi. Você já pegou aquele ali? Caralho, merda. Aí, boa, Groton. É só de pulo mesmo. O Mera é muito rapidinho nesse jogo, né? Ele é... Eu queria ser ágil, assim, igual a minha, né? Meu sonho. Muito. Eu não ia precisar pegar ônibus pra vir pra casa do Wilson. Eu ia vir pulando, assim. É muito franguinho na panela que você tem que fazer. É muito franguinho na panela. É muito franguinho na panela. Race complete. Nossa, falando em Shippuden, eu ia falar... Eu não sabia. Minha vida inteira foi uma mentira. Falei com você ontem à noite. Do quê? Eu não sabia que carga pesada era Shippuden. Carga pesada é Shippuden. Carga pesada é Shippuden. Vai tomando cu. Eu não sabia. É, o carga pesada, ele veio há muito tempo atrás. Desde 1970 e os quebrados. Sim, e eram ainda. Os mesmos caras. Os atores tinham cabelo preto. O Antônio Fagundes e o menino lá, que tirou Nossa foto pelado. Nossa senhora, cara. Tirou foto pelado. Stênio Garcia. Abraço. Referência, grande referência. É. Então, eram eles mais novos aí, fizeram eles veião. É, porque eu vi no grupo lá do Facebook, quando contrataca fãs lá, mandaram a imagem quadrinho, do história em quadrinho do Carga Pesada. Do Carga Pesada. Aí, tipo, eu fiquei mó... Caralho, é o mangá, né? O Carga Pesada é o anime. Nossa, os caras derrubando a mulher? Caralho! Então foi isso que aconteceu com o tio lá. Te salvo, mulher. Boa. Vamos pôr na água. Quase, hein? Você ia tralar ali, hein? Ia ser engraçado. Awesome! É você, I'm você. I'm awesome. Droga. Nossa senhora. A música até para. Homem-Aranha fez merda. Sim. Pronto. Agora é uma missão zona? Missão zona. Puta, que são gostoso. This is a combat tour. Cozinho gostoso, mas que cozinho mais lindo. É, a missão é de sair batendo pessoas na rua. É missão de ser Homem-Aranha, praticamente. Legal. É, ó. Aí, ó. Beleza, não tem nem graça competir com o Homem-Aranha. O Homem-Aranha? Olha o que o Homem-Aranha faz. Olha o que o Homem-Aranha faz. Você é muito louco, Homem-Aranha. Ó, maldito Homem-Aranha, rastejador de paredes. Filho de uma puta. Imagina, ele manda um filho da puta pistola. Pro Homem-Aranha, cheia. Né? Eu gosto daquele filho da puta de encher a boca, sabe? Filho da puta. São os palavrões que... Ah, que enchem a boca, filho, né? Filho da puta. Viu? Que gostoso, que rechonchudo. Caralho. Você vai na maciota, assim, né? É, então. É porque tem que prender eles pra eles morrerem, senão eles não morrem. Aham. Uhum. Homem-Aranha não é tão forte. Nada me chocou mais que o Venom sugando a alma de uma criança pra Cusão se manter vivo. Caralho, né? No último... Pra se manter vivo, é. Cusão demais. Homem-Aranha é todo overpower nesse jogo. É safado demais. Peste, olha lá. Olha que jojado. Jojado. Ele deu risada ainda. Você viu que ele manda o cara pro pinto dele? É, e desvia, ele né? Ele chama o cara e bate o pescoço do cara na rola dele. Então, mas o caralho, o Carga Pesada lá... Esse é o famoso cair de boca. Ah, pois é, a gente é... Assistiu o Carga Pesada, o que a gente conhece, né? Que eles têm cabelo branco lá, que sei lá de que ano que lançou aquilo... E eu achava que era o original, o verdadeiro. Aí quando eu vi o quadrinho de 70 e pouco, eu falei, então o Carga Pesada foi baseado em quadrinho, que massa! Aí você virou e falou, não, existia uma série, desde sempre. É. Eu falei, caralho! O cérebro como explodiu. Como assim? Sabe aquele gifzinho do cara fazendo... É. E o cérebro explodindo. Exatamente. Assim, foi bem isso. Mind blowing. Caralho, eu não sabia mesmo. Aí, ó, mitou. Aí você falou que a minha vida aumentou também. A Grande Família era assim também. A Grande Família já sabia, porque eu lembro do vídeo show mostrando a Grande Família original antes de lançar o que a gente conhece também. Sim, mas não eram os mesmos atores, né? É, era uma outra galera. Será que é tão bom quanto? Não sei. Deve ser engraçado. Deve ser. Se não tiver o Beisolo, não deve ser. Deve ter os mesmos char, só que é os atores diferentes. Os mesmos char. É, ué. É boa pegar a expressão char pra falar da Grande Família, tá ligado? Sim. Qual skin do Lineu você gosta mais? Total. Né? Tem isso? Qual skin do Lineu você pira? Qual skin do Tuco, né? Cabeludo ou cabelo curto ou comprido? E aí? Eu gosto do Tuco novo. Do Tuco moderno. Do Tuco Shippuden. Mas eles já são Shippuden.
Não, mas o Shippuden Pudem, né? Shippuden Pudem Pudem. Pudem Pudem. O que tá acontecendo aqui? Quem é esse? Ah, é o cara que eu matei lá. Tá vivo ainda? É o... Não é o crocodilo? Não, é o cara que joga choque. O Shocker. Tem o crocodilo no desenho do Homem-Aranha? Eu fiquei maluco. Tem. Nesse jogo eu não sei se tem, mas tem ele no desenho. Ih, apitou o menino. Ah, meu Deus, quando apita. Todo pistolão lá. Quando apita significa que o episódio está próximo de acabar. Fica muito triste. Esse cara tá forte. Mas não foi missão, hein? Ainda. É, a missão que eu tinha que fazer era aquela. Aí liberou essa. Você fez várias missõezinhas. Sim, várias missõezinhas. Boa. Bom também. Mas eu fiz do Venom, né? Esse episódio foi no outro? Foi no outro. Esse episódio foi isso, só missãozinha mesmo. Ou foi nesse. Não sei, a cabeça aqui é louca. Fazendo zoeira, mas tá ótimo demais, pô. Porque no próximo episódio de Cartucho será... Salaminho!